da volta? É. Divertido. Eu acho que ele tava na volta de apresentação. Aquele não é o Henrique, aquele é o outro desse lado. Ah, por isso que ele tava lento. Jovem, não acharam que eu ia chegar nele tão rápido. Que achou, Carmona? Hã? Que achou? Eu quase me imitei no começo. Tá brincando? Sério? Eu tava mexendo no celular. Ah. Aí. Como eu tava mexendo no celular, quando tu fez a primeira curva, meu estômago vazio fez o quê? Oh, não. Agora não. Tá vazio. Ó, o Paulinho. Se tivesse vomitado. E aí? Bota lá, Pri. Vai lá. Limpa a viseira. Foi bala, meu, ali a corridinha. Mas tava cagado de medo, Carmona, que chegasse dessa vez e ia ter que correr. Perguntei pro Carmona, e aí como é que foi a primeira coisa que ele disse? Quase vomitei. Tá gravado. Vamos. Quer ir comigo? Pode ser? Estaciona aí. O carro tá aqui. Tem que ser rápido. Tá, vou ver onde é que bota. Próxima vez eu quero ir. Eu vou ter dinheiro pra bola. Show. Acharam?